Saudações santistas. Bem-vindo ao canal As Últimas do Peixão. E antes que comece esse vídeo, peço que deixe o seu like. Isso ajuda muito na divulgação. E aproveite e já se inscreva e ative o sininho para receber todas as notícias atualizadas diariamente sobre o nosso Peixão. Então vamos para o vídeo. Bom nação, vamos às atualizações do Peixão que vem do site g.globo.com e diz que sem Rodriguinho o técnico Fábio Carilli ainda espera quatro reforços para fechar o elenco do Santos para a próxima temporada. É isso mesmo. Eduardo Bauermann e Bruno Oliveira serão anunciados em janeiro. Mas o peixão busca outros nomes. Porém, nação santista, a cada dia parece mais difícil a missão de contratar seis jogadores para 2022, como Carilli disse precisar ao fim da última temporada. Por enquanto, são apenas dois. Eduardo Bauermann e Bruno Oliveira. Na última sexta-feira, Santos e Rodriguinho, meia do Bahia, encerraram as negociações para o jogador atuar na Vila Belmiro em 2022. Pedido do técnico Fábio Carilli, o atleta com quem ele trabalhou no Corinthians, já era visto como um provável reforço para a próxima temporada. As conversas, porém, não avançaram. O Santos ofereceu a Rodriguinho um contrato de uma temporada. Com possibilidade de renovar por mais uma. O meia, porém, queria um vínculo já de dois anos. Os valores oferecidos também não agradaram o jogador. O peixe agora precisa avançar novamente em um possível reforço para o meio de campo, setor visto como carente na análise do departamento de futebol. Bruno Oliveira, que chegará do vitória, atua como meia também pessoal. Por enquanto o Santos tem também. Um acerto com o zagueiro Eduardo Bauermann, que deixará o América Mineiro no fim do mês. Bauerman e Bruno Oliveira são, portanto, pelo menos até agora os únicos reforços do Santos para a próxima temporada. Por isso, a diretoria corre contra o tempo para ter mais nomes na para o início de 2022, quando pretende fazer anúncios sobre jogadores contratados. Então, nação, essa foi mais uma notícia do Santos, não se esqueça de se inscrever no canal. Deixar seu comentário que sempre é muito bem-vindo por aqui, e deixar o seu gostei, muito obrigado e até o próximo vídeo.